Problema de atração. Sem dúvida, todos nós aqui temos esse desafio de atrair as boas pessoas para o nosso produto. Então, a primeira pergunta que eu devo te fazer, e é a pergunta que todos nós devemos nos fazer para conseguir ter uma boa estratégia de atração, é: eu tenho clareza 100% de quem é o meu público? De quem o meu produto resolve o problema? Eu tenho clareza 100% de quais são os problemas que o meu produto está resolvendo? Porque aí fica muito mais fácil a gente definir a boa estratégia para atrair esse público, né? Porque você falou de estudantes de psicologia, né? Estudantes de filosofia, você já envelopou vários corpos de conhecimento em cursos presenciais, você já fez uma série de ações já educativas, então eu não vejo muito problema na metodologia, né, e toda essa parte. Mas a questão fundamental é saber, é você me responder agora de maneira objetiva para a gente ver, né, o quão claro está para ti, qual problema você está resolvendo de quem? Hoje, o que que você me responderia? E as ferramentas, elas são apenas meios que vão te ajudar nessa segmentação. E sem dúvida, Facebook, Instagram, você pode não só fazer isso que você falou, mas também falar só com as pessoas que têm um iPhone 11. Então, é um nível de segmentação extremamente potente, e esse não é o desafio, porque a ferramenta, a gente tem centenas de ferramentas e estratégias possíveis, e elas estão se tornando cada vez mais poderosas em termos de segmentação, em termos de seguir, né, exatamente quem você quer. Pela internet, né? Os banners aparecendo, te seguindo. Você fala com um amigo sobre CrossFit, daqui a pouco vem um troço de CrossFit no seu Instagram, você fala: Meu Deus, estão me observando. Então, isso daí, né, não é o problema. Mas o grande desafio, como você mesmo trouxe, é entender que tipo de problema, e idealmente um problema mais dor de cabeça, né? Só para quem não conheceu um pouco essa analogia que o Yuri comentou, geralmente nós temos dois tipos de problemas a resolver no nosso público. Tem o problema dor de cabeça, que ele precisa comprar um analgésico na hora, porque senão ele não consegue fazer absolutamente mais nada, não consegue conversar com ninguém, não consegue trabalhar, não consegue responder e-mail. Então é uma dor muito forte, urgente. E tem a dor vitamina, que é: ah, eu preciso pegar mais sol. Ah, então eu vou tomar vitamina. Sol é D? Não lembro agora, fiquei na dúvida. Perdidado. Isso, né? Ah, preciso ser mais feliz, né? São, assim, todas essas transformações um pouco mais subjetivas, elas ficam difíceis de você trazer uma solução imediata, rápida, ali para resolver na hora. Então, geralmente, e eu sei que tem muita gente aqui que, quando a gente começa a fazer uma análise mais profunda sobre propósito, sobre direcionamento de vida, de servir, acaba que a gente vai muito para o lado do desenvolvimento humano, das terapias, né, do conhecimento. E essas áreas mais relacionadas a desenvolvimento pessoal, geralmente têm transformações muito genéricas, subjetivas e difíceis da gente tangibilizar. Felicidade, bem-estar, minimizar a ansiedade, liberdade, né? São coisas que eu vou começar a falar aqui, todo mundo falar: pô, preciso disso tudo, me identifico. Só que uma vai falar que liberdade é poder viajar o mundo, outra liberdade é poder trabalhar com os filhos de casa, e aí a gente fica no mundo do genérico, e o genérico é difícil de gerar aquela conexão profunda, e você fala: nossa, ele falou para mim isso. Porque quando você fala liberdade, ele falou para mim, mas, né, tipo, pode ser ou não pode ser. Então, o grande desafio, Yuri, é você conseguir identificar esses problemas bem específicos para você conseguir não começar a tratar o seu público potencial como jovens entre 18 e 30 anos que cursam psicologia e são interessados em psicologia positiva. Você tem que me dar um nome. Rafael. Rafael, ele tem 28 anos, ele estuda na Estácio, ele gosta disso, ele faz aquilo, ele tem tais problemas. É isso que está tirando o sono do Rafael hoje em dia. Porque o Rafael hoje,
ele está inseguro em relação ao futuro da profissão dele, porque ele vê que precisa cada vez mais de especializações para poder se diferenciar, as especializações custam caro, as especializações muitas vezes ele faz e não tem um real acréscimo na empregabilidade dele, e por isso hoje ele está desmotivado em seguir dentro da psicologia, porque o que ele precisa é pagar as contas, que ele não aguenta mais morar na casa dos pais, ele quer viver no próprio apartamento, ter a própria vida, mas ainda é dependente porque não tem grana suficiente. E, entendeu? Aí você começa a criar uma narrativa e você começa a ver o que realmente está tirando o sono do Rafael, da Letícia, da pessoa que foi idealmente uma pessoa real, né, que você possa ter uma troca ainda mais profunda para identificar os problemas reais e ter esse raio-x bem direcionado, porque a partir daí o seu trabalho vai ser encontrar todos os outros Rafaéis ou as Letícias, né, a partir de um detalhamento comportamental. Por quê? Isso vai, uma vez que você tem essa foto bem clara do avatar, né, para quem já chegou a esse ponto lá do curso, tem um mapa do avatar, né, onde é um exercício onde você tem uma série de perguntas para explorar o que principalmente as dores e os problemas, que é o estado A que essa pessoa está, e os desejos, resultados esperados, sonhos, né, que é o estado B. E aí você, Yuri, e a sua solução vai ter que ser uma caixa de transformação, vai ter que ser a ponte, né, o seu método, o seu mapa, a sua mentoria, o seu curso, o que for, para levar essa pessoa do estado A para o estado B. É muito simples, só que é a coisa mais difícil de todas, definir isso com clareza, especificidade o suficiente para você conseguir comunicar essa transformação de uma maneira simples e que qualquer pessoa que esteja aqui fale, ele está falando comigo. E se a gente mantém uma linguagem genérica, a gente não gera esse nível de identificação. Por isso que a gente tem que ser muito específico e estar disposto a abrir mão de falar com todo mundo. Porque quando a gente quer falar com todo mundo, a gente não fala com ninguém. Então a gente tem que escolher de forma muito, como você falou, né, laser, sharp, tal, essa pessoa, esse Rafael, essa Letícia, para que você possa não só nos seus anúncios, utilizando a ferramenta lá do Instagram, do Facebook, você trazer uma imagem, um vídeo ou um carrossel de imagens, trazendo um conteúdo que gere essa identificação imediata e desperte o interesse na pessoa para parar de ver gatinho, mulher bonita, gente, homem bonito e todas essas distrações que as redes sociais nos chamam a nossa atenção para falar, opa, esse tal desse Yuri falou uma coisa que conecta com uma dor muito forte que eu estou sentindo hoje, e eu quero saber mais, porque ele me falou que, de repente, vai conseguir me ajudar a resolver. Então, geralmente, a dor conecta muito, né? Uma pergunta: você está sentindo tal dor? Você, né, talvez alguns de vocês vieram, né, fuja da prisão do marketing digital. Por quê? Marketing digital, como a Dani falou, hoje é uma dor para ela. Ela se sente presa, trabalhando de domingo a domingo. Então, eu conhecendo a Dani, imagina se eu faço um criativo assim. Você que começou aí na internet achando que ia encontrar a liberdade aí do mundo das ilusões e está trabalhando de domingo a domingo, mais do que trabalhava na CLT, você acha que sua vida tá legal assim? Dani, não, ela vai parar para ver. Opa, esse cara falou comigo. Então, as dores são o norte para a gente gerar essa conexão, essa quebra da rolagem automática do feed que a gente tem, né? Que fica. Que é louco. É muito louco, né? Eu não consumo tanto rede social assim, porque eu vi que é muito tóxico. Tá o tempo todo ali, vendo tudo que eu poderia estar fazendo e não estou fazendo, de pessoas que fazem mais do que eu, e também a vida maravilhosa, porque sempre vai ter alguém com uma vida melhor que a sua. Tal. Então, eu hoje tenho limitado muito essa coisa do feed, de rolagem. Mas eu estava vendo um dia desse, um sobrinho meu, mexendo no celular, a velocidade que ele fazia as coisas, eu falava, como que ele está conseguindo fazer? Era stories, passando muito rápido, aí parava, votava, dava um like, aí voltava, aí comentava, dava emoji. E eu
Fico com dor de cabeça só de assistir 2 minutos ele mexendo. Então, esse é um comportamento natural que a gente vai ter automático. Então, para a gente gerar essa conexão e essa quebra desse padrão, a gente precisa ter algo muito específico e que converse com a pessoa. As dores funcionam e os desejos também. Você quer isso? Né? Eu quero. Então, eu paro aqui e presto atenção. Isso acontece quando a gente tem essa análise profunda do avatar.